Can't you hear me now? When you get older, but things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make a sound. All the lies. Top of mind. Da revista Manhã, um grande destaque é lojas, rede de lojas de farmácias São João. João Pedro, por aí. A emoção de ser top, top of mind. A emoção é muito grande, Sérgio. E aqui eu quero agradecer a todos os nossos colaboradores, compartilhar com eles essa conquista, que sem eles eu não estaria aqui, nós não estaríamos aqui. E a São João não faria esse tão belo trabalho, tanto essa entrega de valor nas comunidades onde a gente está inserido. Então, o meu agradecimento, agradecimento à minha família, e agradecendo a minha família, eu agradeço a família de todos os colaboradores. E sem a família, eles também não estariam aqui com a gente. Então, uma alegria muito grande. Lembrar também que nós somos hoje, mais uma vez, a marca mais lembrada da categoria farmácia. Mas mais importante do que ser lembrado é pelo que ser lembrado. E eu tenho convicção que a São João é lembrada pelo trabalho, pela ética, pela dedicação, pela disciplina e pelas boas entregas de resultados e serviço aonde ela atua. João, inauguração da loja número 1000. Inauguração da loja número 1. Top of Mind, Revista Amanhã. Inauguração do centro de distribuição em Gravataí. Top of Mind da Revista Amanhã. Coroamento Top of Mind. Uma mensagem para os clientes. Todos os clientes são a razão da nossa existência. Eu quero aqui também fazer apenas uma distinção. Hoje, apesar de sermos a marca mais lembrada, o CNPJ, a marca, é algo abstrato. O que existe são pessoas físicas. Próximo a 20 mil colaboradores trabalhando para que você, nosso cliente, nosso consumidor, tenha um excelente atendimento, um excelente produto, um valor agregado, que você possa vir nas nossas lojas, se sentir bem, se sentir em casa. Nosso trabalho é todo feito para você. Nosso muito obrigado. Que sirvam as façanhas das redes de lojas de farmácia São João no top de marketing, como grande destaque nessa noite, de modelo a toda a terra. Obrigado! Modelo a toda a terra. Muito obrigado, Sérgio, nosso parceiro. Vida longa, São João. Vida longa a todos nós. Um abraço.